Olá, graça e paz, shalom, sejam bem-vindos, vão compartilhando a live, vão compartilhando lá na página pessoal, compartilha nos grupos, irmão Leandro, irmã Rubiane, pastora Emília, Neuza Silva, sejam bem-vindos, Leandro Medina, pastora Elizabeth, sejam bem-vindos. Vão compartilhando lá nos grupos para nós. Como está aí a imagem, o som? Aleluia! Como está aí, amados? Está tudo bem? O som, o vídeo, fundo. Profeta Aline, shalom, amada. Boa noite. Deus abençoe. Sejam bem-vindos. Compartilhe na sua página, compartilhe nos grupos. Pastora Elisete, seja bem-vinda no nome de Jesus. Movimenta aí o link, vão compartilhando nas vossas páginas. Compartilhe também lá no grupo do WhatsApp para que mais pessoas possam participar. Tá perfeito? Obrigado, tudo ótimo. Amém. Vão compartilhando lá. Aleluia. Gilberto Machado, Ana Maria, sejam bem-vindos. Boa noite. Pastor Sidney, Silvia Moreno, sejam bem-vindos, queridos. Vão compartilhando lá, movimenta aí para que mais pessoas possam estar aqui nesse ambiente de restauração, nesse ambiente de cura, nesse ambiente de milagres. Silvia Morona dos Santos, Deus abençoe. Gilberto Machado, Deus abençoe. Nelson, shalom, aleluia. Eli Cássio Alves Cabral, a paz do Senhor. Sejam bem-vindos, movimentem lá para que mais pessoas estejam conosco nessa noite. Letícia, Deus abençoe, querida. Deus abençoe sua vida. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Amados, vamos nesse momento aqui nos conectar em espírito, numa única fé, num único objetivo, numa única missão, numa única conexão, para que o reino de Deus seja movimentado. Apóstola Carol e Túlio, Deus abençoe, sejam bem-vindos. Compartilhe na sua página, compartilhe no grupos. Irmão Isaías, Deus abençoe, seja bem-vindo. Evangelista e profeta do Senhor. Ana Queiroz, a paz, querida, Deus abençoe, no nome de Jesus. Graças a Deus. Vamos lá, compartilhe. Tem mais pessoas para serem notificadas. As pessoas não estão acostumadas com uma live no sábado à noite, né? Excepcional. Aleluia. Pastora Alice, Deus abençoe, querida. No nome de Jesus, sejam bem-vindos. Estão compartilhando lá no grupo do WhatsApp. Louvado seja o nome do Senhor. Irmã Elizabeth, Deus abençoe. Nelson, Deus abençoe. Aleluia. Graça e paz, pastora Alice. Louvado seja Deus. Aleluia. Vamos estar aqui transmitindo uma palavra da parte de Deus para nós, para os nossos corações. Se conecta lá em espírito, feche os seus olhos nesse momento. Vamos entrar juntos na sala do trono. Vamos permitir que a nossa mente, que o nosso espírito agora entra conjuntamente
humildemente diante do trono da graça. Amém? Senhor nosso Deus, nosso Pai, através desse vivo e novo caminho, nós entramos na Tua presença, Pai. Nós queremos permanecer nesse ambiente onde o Senhor habita. Formamos aqui, Pai, uma unidade em espírito. Nos tornamos um contigo, Pai. Nos tornamos um em Ti e nos conectamos também com os nossos irmãos. Formamos aqui, Pai, agora um ambiente espiritual, o ambiente onde a Tua presença se manifesta. Queremos dizer que o Senhor é bem-vindo neste lugar. A Tua presença, Pai, é bem-vinda entre nós. Estamos agora unidos em espírito. Somos um só em Ti e queremos, através dessa conexão, Pai, receber mais da Tua luz, mas também, ó Deus, movimentar e expandir a luz sobre a terra. No nome de Jesus, nós Te agradecemos. Teu Espírito tem liberdade para se manifestar, para trazer cura, para trazer restauração, para trazer vida e para que pessoas sejam curadas, sejam alinhadas, não somente, Pai, aquelas que estão entre nós aqui, mas as que ouvirão, Pai, a mensagem depois. Em nome de Jesus Cristo, que a terra seja curada, que as nações sejam curadas, Pai, através de um ambiente de glória, através da luz que emana de Ti, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Aleluia. Amados, vocês viram ali o texto que nós colocamos como título da mensagem? Existe uma confusão no meio da igreja a respeito de Deus, né? E a gente precisa se perguntar, será que realmente nós conhecemos a Deus? Será que realmente nós conhecemos esse ser, né, que está fora do tempo, que está fora do espaço, que está realmente, às vezes, até além da nossa capacidade humana de entendê-lo? Mas, conforme Paulo disse, por meio do Espírito, nós podemos sim conhecer a Deus. Não somente conhecê-lo, como também nos tornar um com Ele. E eu creio que toda a confusão que existe hoje entre os seres humanos em relação a Deus é que as pessoas querem conhecê-lo na sua natureza humana. E como seres humanos, é impossível conhecer a divindade. Nós só podemos conhecê-lo quando nós voltamos à nossa origem, à nossa identidade, e nós, a partir daí, então, nessa conexão, nós realmente conhecemos quem ele é. O ser humano, a partir do momento que entrou nesse plano, na Terra, ele foi desconectado da realidade divina, mas através do Senhor Jesus, nós fomos reconectados ao Pai, portanto, nós podemos conhecê-lo através do nosso Espírito. O apóstolo Paulo diz que o Espírito, ele prescruta, ele desfruta e ele entende as profundidades de Deus. Mas como natureza humana, nós por si só não conseguimos compreender quem é Deus. E hoje nós vemos no mundo até mesmo profetas, e até mesmo nas Escrituras nós vemos profetas profetizando numa vertente que não é uma vertente que vem de uma conexão que é do Pai, que é de Deus. E nós precisamos discernir essas coisas. Existe uma batalha travada na Terra entre bem e mal, entre luz e trevas. Existe uma batalha travada no âmbito de Terra a respeito de movimentações espirituais. E eu sempre friso, né, tendo um conhecimento profético e também um conhecimento das coisas espirituais, cada pessoa, ela fala, ela movimenta aquilo que ela está conectado. Nós precisamos compreender que
Como seres humanos, nós não entendemos nem de nós mesmos. Como seres humanos, nós não entendemos do planeta Terra e muito menos do universo. Mas no espírito, nós podemos sim compreender a nossa essência, a nossa origem, e nós podemos também compreender o funcionamento da Terra e ir um pouco mais além. Quando nós realmente estamos vivendo uma vida no espírito, nós podemos compreender o funcionamento do universo. E você pode achar que eu estou falando demais. Não, não estou. O próprio Jesus falou que o reino está dentro de nós. Se o reino está dentro de nós, quando Jesus fala de reino, ele está falando do universo. Então nós podemos entender que quando nós nos conectamos a esse reino que está dentro de nós, nós podemos sim compreender o funcionamento do universo e automaticamente entender o propósito de Deus para a Terra. O ser humano hoje, não estou falando apenas da igreja, estou falando da humanidade. Nós precisamos compreender o que nós estamos fazendo aqui nesse plano físico. O que nós viemos fazer aqui nesse plano, nessa dimensão. E principalmente compreender os tempos e as estações. O ser humano, por perder a conexão com o Pai, ele está vibrando e ele está ainda proclamando coisas que é lá da antiga aliança, estão proclamando energias antigas e, na verdade, estão atrapalhando a mensagem de Jesus. A mensagem de Jesus foi que é chegado o reino de Deus. E às vezes eu me pergunto se a mensagem de Jesus foi que o reino era chegado e nós estamos aí há mais de 2000 anos que Jesus esteve fisicamente na Terra e até hoje esse reino ainda não se manifestou com força, é porque existem algumas coisas que não estão bem entendidas. Nós sabemos que reino de Deus é uma esfera de luz, de paz, de harmonia, é um local onde a própria presença de Deus habita de um todo. Jesus ele falou que a nossa oração deveria ser para que o reino de Deus viesse à Terra e se manifestasse com força. Jesus, quando ele fala em Mateus 24, versículo 14, Jesus ele disse assim: o evangelho do reino será pregado em todo o mundo, em testemunho a todas as nações, e então virá o fim. Amados, a própria palavra evangelho é boa nova, boas novas, boas notícias. Ou seja, existe um ambiente onde tudo é bom, existe um ambiente onde tudo é paz, existe um ambiente onde tudo é luz, existe um ambiente onde você pode viver sem essa configuração de trevas. Boas notícias. Agora nós estamos aqui em pleno século 21, 2000 anos depois, e ainda existe profetas profetizando maldição. Eu quero agora que o Espírito Santo me permita trazer para você que está assistindo e para você que ainda vai assistir o porquê que Jesus ainda não voltou. Os apóstolos de Jesus esperavam, no tempo deles, a volta de Cristo. Paulo esperava que Cristo voltasse ainda no tempo dele. O Cristo disse que o dia e a hora ele não sabia. Nós vamos para a carta de Pedro, ali fala de pessoas que estão escarnecendo no que se refere à palavra da vinda do reino, a palavra da vinda, da volta e do retorno de Cristo. Ali então é falado que muitos escarnecem, mas ali diz que o Pai é longânimo, não querendo que nenhum se perca, e que o propósito de Deus é estabelecer um reinado de justiça na terra. E ali ainda diz o seguinte, a palavra de Pedro diz assim, e nós, conforme a sua promessa, esperamos um novo céu e uma nova terra. Pedro esperava um novo céu e uma nova terra.
Se fala do fim do mundo. E quando se vê uma calamidade como a que nós estamos enfrentando agora, se levanta os profetas de maldição, se levanta muitas pessoas, né, repetindo frases que estão na Bíblia sem compreender os tempos e as estações, sem estar conectado ao Espírito de Deus para saber em que tempo nós estamos vivendo. Nós estamos vivendo agora no tempo da graça, nós estamos agora vivendo no tempo de boas notícias, nós estamos agora para anunciar, manifestar e estabelecer esse reino de justiça. Nós precisamos compreender isso. Em que vertente nós estamos falando? Em que vertente nós estamos vibrando? O que nós estamos manifestando sobre a terra? Porque muitas vezes as pessoas acham que tudo depende da vontade de Deus. E às vezes nós precisamos compreender se nós estamos cumprindo o nosso papel na terra, se nós estamos aqui cumprindo a missão que fomos enviados, ou se nós simplesmente estamos presos a uma energia antiga, vibrando em intensas trevas, vibrando em maldição, conectando as fontes e raízes de maldade que imperam sobre a terra. O propósito de Deus para nós é fazer com que o nosso planeta se harmonize, se alinhe com todo o universo. Compreenda que o universo de Deus é formado por dimensões. Nós estamos como Terra na terceira dimensão. Existe a quarta, existe a quinta e existe outras dimensões que não vem agora o caso anunciar e nem ensinar. O propósito de Deus para nós é fazer com que nós, Terra, estejamos alinhados com as vibrações superiores. Mas o ser humano insiste em se conectar a vibrações que vêm de baixo. Porque se nós estamos na terceira dimensão, isso logo traz a revelação que abaixo de nós existe mais duas dimensões. Duas dimensões inferiores no sentido de vibração, no sentido de trevas. Então o ser humano, enquanto ele está se conectando a trevas, aí você pode ver as pessoas que declaram morte, que declaram maldição, que olham para o ser humano e quer que ele morra, quer que ele se exploda, quer que ele isso, e ainda dá uma de arrogante, de crente, dizendo que está vibrando na luz de Deus, quando na verdade quer o mal para a humanidade. Eu quero dizer para você que Deus nunca quis o mal para a humanidade. Nós estamos aqui sim vivendo uma experiência, mas o nosso Pai, Ele quer na verdade que a gente venha se alinhar, que a gente venha vibrar e que a gente venha se conectar novamente à essência que é Ele. Nós precisamos compreender isso, senão nós vamos ficar aqui na Terra. O tempo vai passar e nós não vamos produzir aqui a luz que nós viemos para produzir. Nós não vamos aqui manifestar a luz. Eu quero que você compreenda que a tua missão aqui é transformar esse ambiente, é ser um equilíbrio na Terra, trazer para cá aquilo que o nosso Pai é, trazer para cá aquilo que nós somos também em essência. Amém? Aleluia! Vai dando aleluia e glória a Deus ali. Aleluia! Dê um glória a Deus aí. Às vezes eu vejo que o ser humano ele foi colocado aqui no planeta e ele perdeu a noção de tudo que existe fora desse plano. Perdeu também a noção da missão. Você, filho de Deus, você, essência divina, você, espírito vivificante, foi enviado aqui para a Terra para que você trouxesse a sua essência, a sua origem para esse plano. A Terra, ela estava vibrando numa dimensão conectada às trevas. É por isso que lá na criação diz que a Terra estava vazia e havia trevas sobre a face do abismo.
Ali havia trevas sobre a face do abismo. Agora, você que é luz, você que é a essência de Deus, foi enviado aqui para a Terra exatamente para transicionar, para mudar essas trevas em luz. Foi por isso que Deus, lá no começo, Ele criou primeiramente a luz. Você vai ver que Deus criou primeiramente a luz. Além de criar a luz, a glória de Deus, Ele trouxe você como essência, como luz, para que você movimentasse isso na Terra e transicionasse esse plano para que ele se alinhe a uma dimensão superior. Agora eu quero dizer algo para você. A Terra nunca deixou de ter glória. A Terra nunca deixou de ter luz. Foi nós que deixamos de conhecê-la. O profeta Isaías disse que a Terra está cheia da glória de Deus. O profeta Abacuque disse assim, ó, que nos últimos dias a Terra se encheria do conhecimento da glória de Deus. E é isso que Deus está trazendo para nós nesse tempo. Você, pessoinha, você precisa compreender que você não é apenas carne. A carne é apenas o corpo que carrega um espírito de luz. E você, como espírito de luz, você tem acesso à glória de Deus que está sobre a Terra para movimentá-la e para transicionar a Terra de um estado de trevas para um estado de luz. Agora, na imensa sabedoria de Deus, quando nós entramos nesse plano, Deus permitiu a ativação do mal. É por isso que lá no Jardim do Éden, o homem se tornou conhecedor do bem e do mal. A história do Éden é a história de todo ser humano quando entra no plano físico. Você é um ser de luz, essência divina, quando entra no plano físico, você conhece o bem e o mal. Agora eu quero dizer algo, bem e mal só existe na esfera da Terra. Bem e mal só existe no plano físico. Bem e mal não existe no plano espiritual. Só existe para nós. Porque lá acima é luz. Lá é bondade, é amor. A Bíblia diz que Deus é amor. Logo, como que um profeta que se diz ser boca de Deus, vai pregar ódio, vai exalar ódio, vai profetizar ódio? Deus até permite por causa da conexão, porque cada um fala, né? A boca fala aquilo que o coração está cheio. Então, se o coração tem ego, se o coração tem orgulho, se o coração tem maldade, se o coração tem soberba, se o coração tem arrogância, é isso que ele vai profetizar, é isso que ele vai falar. Agora, não venha dizer que o mal, que o ódio está vindo de Deus. Não, amado. Deus é amor. E não existe nenhuma variação no amor de Deus. E o amor que Deus tem para a humanidade é um amor incondicional. Não importa o que o ser humano faça ou deixe de fazer, Deus continua a amar. Porque Deus não ama como o homem ama. Deus não ama como o ser humano ama. Deus ama incondicionalmente. Incondicionalmente. E nós precisamos conhecer. Eu não sei que tipo de Deus pregaram para você. E é por isso que eu coloquei um título ali dizendo: Deus não é bipolar. A bipolaridade só existe entre o ser humano. Porque o ser humano oscila. Uma hora ele manifesta amor, daqui a pouco ele está manifestando ódio. Uma hora ele está radiando em luz e de repente ele está nas trevas. Deus não é como o homem, Deus não é bipolar. Aconteça o que acontecer, ele continua sendo amor e ele continua manifestando amor e ele continua na sua essência. Deus não tem, ele é amor. Nós precisamos compreender isso. A maior frequência do universo
é a frequência do nosso Pai, a maior frequência do universo. E a única frequência que vai permanecer é a frequência de Deus. Deus é amor. É por isso que Paulo ele diz assim: agora permanece três coisas, fé, esperança e amor. Mas a maior delas é o amor. Porque a fé, por mais que ela é uma frequência elevadíssima, um dia nós não vamos precisar. Quando a realidade, quando nós nos encontrarmos com a realidade, nós não vamos precisar mais da fé. Logo, ela vai deixar de existir. Hoje nós temos também uma frequência da esperança. Nós esperamos esse reinado de luz. Mas vai chegar um dia que essa realidade, ela vai estar viva entre nós. E quando essa realidade chegar, nós não precisamos mais da esperança. Porém, a frequência que é Deus, ela vai permanecer para sempre. É por isso que Paulo diz que o amor permanecerá. Porque o próprio Deus é amor. E nós precisamos hoje distinguir quando uma pessoa está vibrando na frequência do mal. Se a pessoa está vibrando na frequência do mal, ela não está vibrando na sua origem, ela não está vibrando naquilo que é a sua essência. E muitas vezes nós vemos as pessoas: ah, mas está na Bíblia. Entenda os tempos e as estações. Nós não estamos mais no tempo de profetizar o mal, e sim de profetizar o bem, a bênção. Jesus já declarou: fostes abençoado com toda sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Muitos profetas hoje não estão na conexão de Jesus. Os discípulos, quando Jesus quiseram mandar fogo sobre Samaria porque não receberam a palavra, Jesus perguntou: de que espírito sois? Em outras palavras, em que frequência você está profetizando? A quem você está conectado? Que tipo de espírito você está ligado? O espírito de ódio? O espírito, digamos, de maldade? Não, amados. Nós precisamos estar conectados ao Espírito Santo, ao Espírito de Deus, ao Espírito que é luz. Entenda que Deus quer transicionar a Terra. E isso já poderia ter acontecido no tempo de Jesus. Hoje, quando nós falamos de transição, nós estamos falando do novo céu, de uma nova terra. Compreenda as linguagens que Deus está falando numa esfera espiritual. Eu quero dizer para você que Deus não é religioso, que Deus não tem uma nomenclatura de religião, Deus não discerne, não tem separação de cristianismo, de judaísmo, de islamismo. Deus é Deus de toda a terra. Ele fala na sua linguagem e quem está conectado a Ele compreende isso. Nós precisamos entender que Deus ele quer harmonizar a terra inteira, independente se a pessoa está no judaísmo, no cristianismo, no islamismo. E eu aqui quero agora denunciar algo: a religião que mais está dividida é o cristianismo, e a cada dia se torna mais difícil o entendimento. Por quê? Porque estão presos a doutrinas de César, estão presos a doutrinas romanas, não entendem de espiritualidade, entendem de letra, mas não estão vibrando na conexão do céu. A mensagem do Cristo vivo, a mensagem que Yeshua HaMashiach nos deixou foi unidade. Pai, eu oro para que todos sejam um, assim como eu e tu somos um. Amados, aonde está a unidade? Aonde está a concordância? Existe mil e uma vertentes entre o povo que se chama povo de Deus. A mensagem de Jesus foi amor. Amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Aonde está
a frequência mais alta. Jesus estava conectado ao Pai. O Pai é amor. O Pai é amor. E Jesus, ele disse: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Aleluia! Como um povo que diz que segue Jesus está se dividindo, está exalando ódio, está exalando raiva, cada um seguindo o seu ego, o seu orgulho, a sua soberba, e se dividindo. Aleluia! O Senhor não colocou cerca entre a humanidade. O Senhor não colocou e não nos prendeu em caixas. Nós precisamos voltar à nossa essência, à nossa origem, e realmente viver em amor. Viver em amor. Viver em amor. E nesses dias Deus está colocando o povo de quarentena para que você reflita, para que você comece a pensar que tipo de fé nós estamos proclamando, que tipo de irmandade nós estamos proclamando, que tipo de amor nós estamos manifestando, em que frequência nós estamos ligados. A mensagem de Jesus foi para que todos sejam um, uma unidade, uma unidade. Essa é a mensagem de Jesus. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. E ainda diz que se nós estivermos no Pai, vamos ser conhecidos por amar uns aos outros. E também diz que aquele que não ama não conhece a Deus. Nós precisamos compreender que entre nós, seres humanos, nós não somos diferentes um do outro. Nós somos irmãos, nós viemos do mesmo Pai, nós pertencemos ao mesmo Pai e nós voltaremos para o mesmo Pai. Nós precisamos deixar essa ideia que só a religião A, a religião B é que vai ser salva, amado. Nós temos que operar nossa salvação enquanto nós estamos aqui. E salvação significa estar ligado a uma frequência que vem do alto. A pessoa pode não pertencer à sua igreja, mas ela pode estar conectada com o Pai. Entenda que o propósito de Deus é iluminar a terra, assim como a luz diante dele. Pegue essa palavra. Que tipo de Deus te apresentaram? Que tipo de Deus você conhece? O que eu conheço é amor. E eu estou me esforçando e me dedicando para cada dia se tornar um pouco mais parecida com Ele. É isso que nós devemos compreender. Deus é amor. E nós devemos também não só amar, mas ser essa essência, ser essa luz, ser como Ele é. Trevas, ódio, só existe dentro da alma humana, dentro do ego humano. Ficar proclamando trevas, essa não é a mensagem que vem de Deus. Porque por mais que existe a maldade sobre a terra, o projeto de Deus é transicionar. Entenda as linguagens que Deus está falando no meio das religiões, no meio das igrejas, através também da física e da ciência. Deus está trazendo um alinhamento para que haja uma só linguagem e um só entendimento. E assim como os fariseus, como os escribas resistiram à palavra de Jesus, hoje os religiosos também estão resistindo à palavra de amor e à palavra de luz que o Cristo manifestou. Foi por isso que Jesus falou para Nicodemos que ele tinha que se converter. Nós precisamos mudar a nossa maneira de pensar. Nós precisamos mudar
a nossa maneira de sentir as coisas. Nós precisamos começar a manifestar realmente quem Deus é. Deus é amor. Compreenda a volta de Cristo. Um novo céu, uma nova terra. Aleluia. Jesus, ele diz do evangelho sendo pregado em todo o mundo para vir o fim. Evangelho não é exalar ódio, não é pregar ódio. Evangelho é boa notícia. Você tem que ter uma boa notícia na tua boca. Se você está vendo esse caos aí, e eu vejo muitas pessoas se levantando, está vendo? Eu profetizei isso. Profetizou mal. Lava a boca e profetiza bem para transicionar a terra, para que a luz venha irradiar sobre as trevas e possa mudar essa dimensão de peso que está sobre a terra. Compreenda de espiritualidade, não somente daquilo que é físico. Quando você ouvir falar de novo céu, de nova terra, quando você ouvir falar de chegada do reino, quando você ouvir falar, e eu tenho proclamado constantemente que Deus está alinhando a terra para que o avivamento venha. Deus está transicionando a terra para que o reino venha se manifestar. Agora aqui eu quero fazer um alerta. Quem não se alinhar com o reino vai sofrer as consequências. Não porque Deus é mau, mas porque Deus é bom. Nós somos seres energéticos. Existe energia no nosso corpo. E quando nós estamos num ambiente que não é próprio da nossa energia, nós começamos a sentir algumas coisas. Quando Deus transicionar a energia da Terra para uma energia de luz superior, as pessoas que estiverem vibrando numa dimensão baixa, porque não mudaram a sua maneira de pensar, agora entenda que junto com a mensagem do reino, vem a mensagem de arrependimento. E a mensagem de arrependimento é: mude a sua maneira de pensar. Pare de pensar nas trevas inferiores e comece a pensar na luz de Deus. E as pessoas que não mudarem a sua maneira de pensar, que não começarem a vibrar segundo a luz superior, elas vão ter que sim sofrer as calamidades das pragas que virão, porque elas próprias começarão a entrar num estado de vibração e de choque. Amados, quando a Bíblia diz que Deus é um fogo consumidor, não é porque ele é mau, não. Não é porque ele é ruim. Ali está dizendo que Deus é um fogo consumidor, por quê? Porque Deus é luz pura. E uma pessoa que está vibrando em trevas não consegue dele. Quem já teve uma experiência de ter um contato mais próximo com a divindade, sabe que ele é luz pura. E uma pessoa que está vibrando em trevas, ela não consegue permanecer diante dele. É por isso que ele é um fogo consumidor. É por isso que ele é um fogo consumidor. E algumas pessoas dizem que ele é mau, porque ele é um fogo consumidor. Não, amado. Você não consegue olhar para o sol ao meio-dia. Você não consegue olhar para a luz do sol ao meio-dia. Agora, acha que uma pessoa que está vibrando negativamente, uma pessoa que está vibrando em trevas, você acha que ela vai conseguir olhar para Deus e ficar de pé? Então, a destruição, aquilo que a Bíblia chama de Amargedon, aquilo que a Bíblia fala, digamos assim, que vai haver nos últimos tempos, as pragas, até isso vai ser um ato de amor de Deus, sabe por quê? Porque quem não entrar em conexão com uma vibração superior, quem não tiver o seu corpo iluminado, não vai resistir. Então vai ser um ato de amor a morte dessas pessoas. Agora se levanta profetas falando, eu estou falando em conexão com o Apocalipse. E aí usam, né? Jesus não mandou a gente profetizar praga, Jesus não mandou a gente profetizar o mal. Jesus mandou a gente levar o povo ao arrependimento,
anunciar o reino, dizer: é chegado um tempo de luz, é chegado um tempo de paz, é chegado uma dimensão superior. Mude a sua maneira de pensar, entre numa nova realidade. Pare de pensar em trevas, pare de pensar em maldade, pare de pensar em egoísmo e comece a se conectar com o reino de Deus. O reino de Deus é uma realidade e muitos já estão vivendo essa realidade. Existem pessoas que, assim como eu, já não conseguem olhar para a terra e sentir prazer naquilo que está vendo. Existem pessoas que estão se despertando espiritualmente e estão entrando numa vibração superior e está se tornando difícil conviver com a maldade que está sobre a terra. Está sendo difícil viver com o egoísmo que está sendo no coração humano. Só que essas pessoas que estão sendo despertadas, é para que você, com a luz que Deus colocou em você, você comece agora a trazer equilíbrio sobre a terra. Você comece agora a manifestar o amor de Deus. Porque uma dimensão de amor, a paternidade e o amor do Pai, está entrando no coração de muitas pessoas. Você está conhecendo um Deus que não te anunciaram. Porque a própria unção está te levando a esse ambiente de amor. A própria unção está trabalhando dentro do teu ser. Você não conheceu esse Deus nas religiões, mas independente se é Brasil, se é lá do outro lado do mundo, existe pessoas sendo alcançadas pela unção do Cristo. Existe uma unção sobre a terra que está invadindo corações. Pessoas que têm se aberto o coração a essa realidade superior. E você tem conhecido o amor de Deus como nunca. Você tem conhecido um Deus que nunca anunciaram para você. O fato é que você está entrando nessa dimensão de luz. A palavra do Senhor diz, aleluia, lembre-se, Deus é amor. E qualquer um que estiver conectado a Ele também vai manifestar amor. Vai amar o próximo como a si mesmo. Vai se amar e vai amar o próximo como a si mesmo. Agora em 1 João, capítulo 1, versículo 5, diz assim, ó: e esta é a mensagem que deles ouvimos e vos anunciamos, que Deus é luz e não há nele trevas nenhuma. Deus é luz, aleluia, e não há nele treva nenhuma. Jesus, quando ele esteve na terra, ele disse assim: eu sou a luz do mundo. O que Jesus queria dizer? Eu estou aqui nesse plano físico, mas a minha origem é luz, e eu estou aqui para ser luz nesse mundo. Eu estou aqui para transicionar esse lugar de trevas em lugar de luz. Agora, depois, Jesus olha para os discípulos e diz assim: vós sois a luz do mundo. Vocês estão aqui agora para transicionar esse lugar de trevas para que ele seja luz. Você está entendendo o seu papel? Você que é luz, você está aqui para produzir o aumento da luz. E como que você produz o aumento da luz? Cada vez que você vive e movimenta a luz. Cada vez que você ama, você movimenta amor. Cada vez que você manifesta a luz de Deus, você está movimentando dimensões espirituais no plano físico. Agora eu quero aqui, diante desse versículo, que está dizendo que Deus é luz e nele não há variação. Tem gente que acha que tem momento que Deus é luz e de repente Deus é trevas. Eu volto a repetir, Deus não é bipolar. A luz que ele é não varia. E Deus não tem luz, Deus é luz. Deus é amor e Deus é luz. E não há variação. Você sabe por que ainda existe trevas sobre a terra? Porque o ser humano, como essência e luz divina, a partícula divina de Deus que está em você, às vezes ainda não se manifestou. Está ali escondidinha. E muitas pessoas, ao invés de acessar a luz de Deus que está dentro de você,
acessa as trevas que foram ativadas no ego. Toda treva, toda maldade, tudo aquilo que é desse plano mal, está ativado no ego do ser humano. E muitas pessoas não acessam a luz divina que está dentro delas, então começam a vibrar em trevas e a movimentar trevas. Você está vendo aí o vírus? Isso é treva, é maldade. E as pessoas acham que foi Deus que mandou essa treva. Não, amado. Existe dentro do ser humano duas ativações: a luz de Deus e as trevas, o bem e o mal. Nós é que escolhemos o que nós vamos manifestar. Nós é que escolhemos o que vamos vibrar. Nós é que escolhemos ao que vamos nos conectar. E nós precisamos compreender que Deus colocou a Terra para o ser humano dominar sobre ela. A luz divina está dentro do ser humano, mas muitas vezes está sendo não compreende isso. O ser humano não compreende a sua missão na Terra. Então, muitas vezes, ao invés de acessar a luz, nós movimentamos treva. De que maneira nós movimentamos? Seu pensamento. O que você pensa? O que você sente? O que você fala? Forma. Forças ativas. E é por isso que o reino de Deus, para se manifestar, tem que ser com unidade, tem que ser com concordância. Porque quando um profeta profetiza o mal e o outro profetiza o bem, há um choque. E começa agora duas forças se guerrearem. E aí a gente chama isso de bem e mal se guerreando. Luz e trevas se degradando. Aí a gente chama isso de demônio e de Deus. Tá compreendendo? O mal está ativo na esfera humana. O ser humano mesmo gera uma força ativa, uma energia ativa que se degradeia, que luta uma contra o outro. E quando alguém profetiza bênção, o outro profetiza maldição, no mundo espiritual existe um choque. E por que que a Terra está desse jeito? É porque existe mais pessoas conectadas ao mal do que ao bem. Existe mais pessoas conectadas às trevas do que à luz. Mas essa história está mudando, porque Deus está trazendo luz sobre a Terra. Quando eu falo de alinhamento de reino, eu estou falando de um tempo onde a luz de Deus está crescendo sobre a Terra. Existem corações sendo alcançados pelo amor do Pai. Existem corações sendo alcançados pela luz divina. E à medida que você, filho de Deus, começar a usar a sua espiritualidade, a Terra vai vibrar numa dimensão que nunca alcançou antes. Você entende por que Jesus, ele, como ser iluminado, ele conseguiu mudar a história no antes e no depois? Você consegue compreender a dimensão de luz que Jesus carregava? E foi por isso que ele marcou a história. E ele veio aqui nos dar o exemplo do que é ser um filho de Deus. Se você quer ser um filho de Deus, olha para o exemplo de Jesus. Olha para aquilo que Jesus manifestou. Olha para os feitos do Cristo e vibre na mesma dimensão que ele vibrou. Assim como ele é luz, seja luz também. Assim como ele manifesta amor, manifeste amor também. A mensagem dele é tão simples. A mensagem do Pai para transicionar a Terra, para a chegada do reino é tão simples. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna.
não é vontade do Pai que o ser humano pereça. Para isso Ele deu o Filho. Ele veio aqui como nosso exemplo, para que nós venhamos seguir as pegadas dEle. A questão é que a igreja sabe muito do Cristo romano, mas não sabe nada do Cristo que é luz. Não sabe nada do Cristo glorificado. Não sabe nada daquele que é luz pura. Você que é um seguidor de Jesus, comece a fazer com que essa luz se manifeste sobre a terra e transicione essa realidade. Não tenha vergonha. Não se pode esconder uma luz. Não se pode esconder uma luz. Não se pode esconder uma luz. Deixa brilhar a sua luz. Aleluia. E sabe por que nós estamos vivendo esses dias? Sabe por que nós estamos vivendo esses dias de escuridão? O Pai, Ele falava para mim: filha, eu permiti que a luz, que as trevas exercessem força. E isso que nós estamos vendo aí é um exercício de força das trevas, com um propósito de despertar a luz. Isso que nós estamos vendo acontecendo hoje sobre a terra é permissão do Pai. Não é produção, não. É permissão do Pai. As trevas estão exercendo força para que você, que é luz, você venha se despertar. Você venha se despertar. E é isso que Deus está fazendo, colocando o povo para orar. Vai haver um aumento de luz nesses dias. E existe uma dificuldade para silenciar o medo, amados. Existe uma dificuldade para silenciar as trevas. Nós estamos aí com nossos grupos de WhatsApp em oração. Mas de vez em quando vem um filho das trevas lá colocar notícia e vibração negativa. Nós estamos aqui para silenciar o medo, para arrancar o medo. O medo é uma raiz do mal. O medo foi instalado dentro do ser humano no partir do momento que o homem se viu desconectado de Deus. Foi a primeira palavra de Adão. Deus procurou o homem lá quando ele caiu. E a primeira frase foi: eu tive medo e me escondi. O amor lança fora o medo. Quem está vibrando em medo não está conectado em Deus. Quem está vibrando em medo não está conectado àquele que é luz. Quem está vibrando em medo não está conectado à fonte divina, que é proteção, que é luz pura. E nós precisamos compreender isso, arrancar de nós o medo e deixar que o amor do Pai venha nos cobrir, venha nos proteger, venha nos suprir. É por isso que o apóstolo João, um dos apóstolos que mais conheceu o amor de Deus, ele disse assim: que o perfeito amor lança fora todo medo. O medo produz tormento. O amor de Deus produz a paz. O amor de Deus promove a paz. O medo produz tormento. Nós precisamos vibrar em luz para neutralizar a força do medo. Nós precisamos vibrar em amor para neutralizar a força do medo. Nós estamos aqui para transicionar a terra. Se dependesse só de Deus, o reino já teria se manifestado. Quando eu falo de Deus, estou falando da luz superior, estou falando do grande Deus que fez o universo, que fez o céu e que fez a terra, mas colocou eu e você aqui para que nós fôssemos agentes dele. Desativa o mal de dentro de você, desativa o egoísmo de dentro de você. Desativa o medo
de dentro de você. A partir do momento que você desativar o mal e o medo de dentro de você, você vai entrar na frequência do amor incondicional. Você vai entrar na frequência da luz divina. Eu perguntava para o Pai como destravar, como desativar o medo. E ele dizia assim: se conecte no meu amor. Permaneça conectado no meu amor. Porque a partir do momento que você está no amor de Deus, você não vai ter medo. Você não vai ter medo das coisas que sobressaem do lado de fora. Porque você está conectado no verdadeiro amor. E você, a partir daí, você vai andar. E aonde você andar, você vai ser essa manifestação, o amor do Pai. Deus é amor. Deus é luz. Deus é amor. Deus é luz. Quero deixar aqui um outro versículo que está no Salmo 136, o versículo 1, aonde o salmista em adoração ele diz: louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, e a sua benignidade dura para sempre. Aleluia. Amados, não existe momento que Deus é bom e daqui a pouco Deus é ruim, não. Existe só uma vertente nele. Existe só uma frequência. Amor, luz e bondade. Eu desconheço esse Deus que é bipolar. Esse Deus que uma hora ama e outra hora odeia a humanidade. Não, amado. Não é o fato de estar numa igreja, numa denominação. Não é o fato de você pertencer a um credo religioso. Deus ama a humanidade, entenda isso. E o trabalho de Deus entre nós é nos levar à realidade superior. Agora, Deus ativou dentro do ser humano também algo chamado livre-arbítrio. Livre decisão. Se você for para o livro de Deuteronômio, está escrito lá. Ele fala: eis que eu coloco. Ele não está dizendo o que ele faz. Eis que eu coloco diante de vós a bênção e a maldição, a vida e a morte. Porém, eu digo, escolham a vida. O que Deus estava dizendo aqui? Ó, eu te dou livre escolha. Tem dois caminhos. Bênção ou maldição, vida ou morte, você escolhe. Você escolhe qual caminho a seguir. Se muitas pessoas vão passar pela morte na transição da terra, não é porque Deus quer, foi porque elas escolheram isso. E o amor de Deus é tão grande, respeita a liberdade das pessoas, porque é que a religião não respeita. Existem muitas pessoas aprisionadas dentro das igrejas. Existem muitas pessoas aprisionadas dentro das igrejas. Saíram da prisão do mundo, mas estão presas dentro das igrejas. A liberdade que Cristo proclamou é no Espírito. Alô, amados. Tivemos um corte aí, mas voltamos. Movimenta rapidinho lá. Aleluia. Como eu estava falando, Deus deu livre escolha. Existem muitas pessoas aprisionadas dentro das igrejas. Saíram da prisão do mundo, mas estão aprisionadas no sistema. Sistema de origem babilônica. A liberdade que Cristo veio proclamar para nós é a liberdade espiritual, que nós conquistamos ela a partir do momento que nós nos despertamos espiritualmente. Foi para a liberdade que Cristo te libertou. Não vos coloqueis embaixo de um jugo de servidão.
existe uma outra palavra que diz assim, que aonde está o Espírito do Senhor, ali há liberdade. Você vai discernir aonde o Espírito de Deus está, aonde existe liberdade, aonde as pessoas espiritualmente são livres, emocionalmente são livres, aonde as pessoas sentimentalmente são livres. E uma pessoa só é livre quando está vivendo o livre-arbítrio dela. Quando ela se encontra dentro da sua liberdade de escolha, aí sim ela é livre. Porque o Espírito Santo está dentro do ser humano. E é nessa conexão com o Espírito Santo que o ser humano é livre. Não é quando segue um dogma e não é quando está sendo dominada por uma outra pessoa. Aonde está o Espírito do Senhor, aí há liberdade. Pastor Francisco está falando ali, prisão psicológica, verdade. Prisão psicológica, prisão emocional, prisão sentimental, prisão de mente. Dominação em massa. Nesses últimos dias, as únicas pessoas que serão livres do sistema são as pessoas que se despertaram espiritualmente e estão conectadas ao Espírito Santo. Amados, nós vemos aí nesses dias de notícias ruins, de densidade de trevas, de movimentação de trevas, quantas pessoas estão aprisionadas no sistema do mundo, quantas pessoas estão nas igrejas, são líderes de igrejas e estão aprisionados no sistema do mundo. Paulo disse assim, ó, não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis a boa, perfeita e agradável vontade do Pai. A vontade do Pai é boa, santa, perfeita e agradável. Uma pessoa que vive aí movimentando trevas, eu quero dizer, você não está na luz, você está no sistema do mundo. É preciso se despertar, é preciso nascer de novo, nascer da água e do Espírito, para que você possa ver o reino de Deus. Para que você venha viver o reino de Deus. O reino de Deus não é Babilônia. Babilônia traz confusão. O reino de Deus é luz, é consciência, é você viver consciente de quem você é, é você viver consciente da sua missão na terra. E eu quero falar algo aqui, vindo da parte de Deus. Deus está trazendo alinhamento sobre a terra. Não estou dizendo sobre a igreja, Deus está trazendo alinhamento sobre a terra. Esses dias de oração, vai ter um aumento de luz. Esses dias de jejum, vai ter um aumento de luz. E a terra passará por um processo de libertação. Haverá uma remissão. Alamácia manto koldará massúria. Haverá uma remissão espontânea na vida de muitos. Muitas pessoas serão despertadas espiritualmente por conta da unção que está invadindo a terra. E haverá um salto na energia da terra. Aquilo que chamamos de avivamento. Outros falam de salto quântico. Na linguagem da ciência quântica, de salto quântico. Outros falam de alinhamento planetário, outros falam de transição planetária. Nós estamos aqui como igreja chamando de avivamento. Haverá um salto na energia da terra. É a unção de Deus. Amado, vamos deixar a religiosidade. Porque um fala unção, o outro fala poder, o outro fala energia. Alamai que nascia, quanta ignorância. Quanta ignorância, quanta religiosidade. Aí porque um profeta fala energia ao invés de falar unção, diz que o profeta é feiticeiro, vai se converter.
vai se converter, vai entender de espiritualidade, vai entender de mundo espiritual, saia da caixa para depois você ter a ousadia de falar. Renove a sua maneira de pensar. Renove a sua maneira de pensar. Não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis a boa, perfeita, santa e agradável vontade do Senhor. Eu volto a repetir, Deus está alinhando a terra para o avivamento. Filhos estão sendo despertados. Haverá avivamento. Haverá um aumento da energia de luz. Haverá um salto quântico. Sabe por que eu falo essa linguagem? Porque eu tenho uma vertente da religião, mas o meu pai me ensinou sobre física quântica. Eu nunca estudei, mas o meu pai me ensinou. E o pouco que eu sei, eu falo por ordem dele, para quebrar o sistema religioso. Para compreender que Deus, ele também domina a ciência. Em Jesus reside todo o tesouro da ciência e da sabedoria. É o nosso Pai que está fazendo a ciência se multiplicar e explicar a espiritualidade. Aquilo que a religião não foi capaz de explicar, a ciência quântica está explicando. Vai cair a grande Babilônia. Vai cair a grande Babilônia. O sistema cai para que os filhos se levantem. O sistema cai para que a igreja seja edificada. O sistema cai para que a espiritualidade se manifeste. Para que os filhos se manifestem. Vamos vibrar na mesma frequência. Nós estamos aqui agora com quase 30 pessoas. Eu quero falar algo para você. Jesus, mais 12, conseguiu naquele tempo transicionar a energia da terra para uma energia de luz. Sinais, prodígios, milagres aconteciam espontaneamente. Você que sonha com esse ambiente de remissão espontânea, de você olhar para uma pessoa e ela ser curada instantaneamente, isso é remissão espontânea. A mensagem de Jesus foi que ele veio curar, salvar e restaurar o que tinha perdido. Milagres, prodígios, instantâneos. É remissão espontânea. Aonde o Senhor, ele transforma. Isso é salvação. Salvação não é um nome bonito. Salvação é restauração física, emocional, espiritual. É você ser restaurado na sua mente, nas suas emoções e no seu corpo. E ser ativado espiritualmente. Isso é salvação. Remissão espontânea. Quando Jesus olhava para um coxo, e aquele coxo levantava, ali era uma remissão espontânea. E eu quero aqui declarar o avivamento e o aumento de luz que está sendo produzido sobre a terra. Aleluia! Vai trazer remissão espontânea sobre muitos. Muitos vão ser curados instantaneamente, sarados, libertos instantaneamente. Principalmente libertos do sistema religioso. Nós estamos aqui em quase 30 pessoas nesse momento. Se nós começarmos a vibrar na luz e no amor de Deus, nós vamos incendiar a terra com um avivamento. Se você não oscilar, ora ser luz e ora ser trevas, nós vamos entrar numa dimensão de luz que vai trazer para a terra algo extraordinário.
Às vezes a pessoa fala de avivamento, mas nem entende o que é avivamento. Avivamento não é um movimento. Avivamento são pessoas sendo despertadas na sua espiritualidade. E para que isso aconteça, tem que ter um aumento da luz. Tem que ter um aumento de amor. Jesus e os 12 discípulos e depois os 70 levaram aquela geração a experimentar o Pentecostes. E a palavra diz que nos últimos dias o avivamento seria maior. Eu quero provar isso. Eu quero viver isso. Eu quero viver isso. Em nome de Jesus. Que a luz de Deus venha brilhar sobre nossas vidas. Que o amor do Pai seja manifestado em nossos corações. Para que nós possamos viver uma espiritualidade. Para que nós possamos viver na dimensão do alto. Que a glória de Deus seja revelada às nações. Tire a sua cabeça da caixinha que a religião te colocou. Deus é Deus de toda a terra. A luz virá sobre as nações da terra. E Deus está colocando todo mundo no mesmo fluir, em todas as línguas, para orar, para jejuar, para chorar. Mas isso tem um propósito, a mudança de mente, para que você se alinhe à mensagem do reino, para que você venha sentir e vibrar na dimensão do céu. Não desconheçam as palavras. A unção do Cristo, preste atenção nisso que eu vou falar. A unção messiânica, ela está sendo liberada aos poucos. Eu vi isso em visão. E está alcançando não só a igreja, está alcançando pessoas lá fora. Existem pessoas entrando nesse fluir, vendo coisas acontecendo dentro delas. Mas vai chegar um momento em que ele vai soltar. E o aumento da luz vai acontecer. E a terra entrará numa nova dimensão. Aí você pergunta, ah, mas vai vir o Amagedon, vai vir as pragas, vai vir a destruição, sim. E isso vai ser um ato de amor do Pai. Sabe por quê? Porque as pessoas que não entrarem na frequência da luz, os dias que se seguem para elas na terra, vai ser dias de... Elas vão se sentir no interior como se elas estivessem vazias. E elas próprias vão sentir que estão desconectadas de uma realidade. Por quê? Porque o ambiente da terra vai ser de luz e elas vão estar fora do ambiente. Hoje tem pessoas de luz se sentindo fora do ambiente. Mas vai chegar um tempo que a luz vai vir sobre muitos. E as pessoas que permanecerem na densidade de trevas, elas vão sentir um vazio existencial. Por quê? Porque elas estarão num ambiente que não é o habitat delas. E as catástrofes vai ser um ato de amor. Para quê? Para liberar o espírito dessas pessoas. Lembre-se, o nosso corpo carrega o espírito. O espírito não deixa de ser de luz. Muitas pessoas estão apenas apagando o espírito. Mas quando vir a calamidade, quando vir a morte, haverá apenas a libertação do espírito para que a terra continue. Você compreende por que que o Apocalipse fala das últimas pragas? Fala, aquele que é limpo continue a limpar-se, aquele que é sujo continua a sujar-se.
E você sabe que depois os santos serão levados para um ambiente, e esse ambiente não necessariamente que seja um outro local, mas está falando de um ambiente espiritual, aonde eles vão estar vibrando nesse arrebatamento que a Bíblia fala. Agora, existem coisas que ainda não são reveladas claramente, mas a promessa que Deus tem para a terra é do reinado de paz, é do reinado de luz, do reinado messiânico, aonde o Cristo vem para se assentar no trono de Davi. E a Bíblia diz que ele vai reger as nações com a vara que sai da sua boca. Ele vai governar as nações. Aleluia. Não quero aqui entrar em escatologia. Estou aqui falando de espiritualidade. Não estou explicando escatologia, estou explicando espiritualidade. Deus é luz e não há nele trevas. Deus é bom e é benigno. Deus é amor. Vamos estar nessa conexão, nessa esfera. Aleluia. Amém? Amados, espero ter sido útil para você com esta mensagem. Espero que você tenha recebido luz através dessa live. Deus tem trazido um conhecimento da estação espiritual que estamos vivendo. Nós precisamos compreender que a Bíblia é uma construção. O livro de Atos dos Apóstolos não terminou no último capítulo. Nós precisamos continuar escrevendo a história de Cristo. Nós precisamos continuar escrevendo a história. A igreja tem feito com que o ser humano fique preso naquela energia ainda. Muitos do tempo lá de Moisés não compreendem a espiritualidade. Espiritualidade é crescimento, é avanço. A religião estuda para aprender dogmas. Nós estudamos para crescer. Crescer na graça, no conhecimento. E nós sabemos que o propósito do Evangelho é fazer com que nós cheguemos à medida do varão perfeito, Cristo Jesus. Jesus é exemplo. Nós temos que segui-lo até nos tornarmos como ele é. Nós precisamos ser edificados até chegarmos à medida do varão perfeito, Cristo Jesus. Despertar a nossa espiritualidade, brilhar como ele brilhou. E ele próprio diz que aquele que crer nele, aquele que viver nele, fará também as obras que ele fez, e obras maiores fará. Nós não podemos viver preso à letra. Nós precisamos entender o sentido da letra, compreender o que o Pai estava transmitindo de mensagem ao codificar a Bíblia. Compreenda que a mente de Deus é infinita, que Deus não está preso apenas à letra. É por isso que a própria palavra diz que a palavra do Senhor ela se renova a cada manhã. Você vai ler um versículo hoje e o Espírito Santo vai te trazer uma revelação. Você vai ler um outro versículo amanhã. Aí o Espírito Santo te traz uma outra revelação sobre o mesmo versículo. Agora, a mente de Deus é infinita. Nem os feitos de Jesus estão todos escritos. Deus ele fez um código, um resumo, para o ser humano não ficar desnorteado. Agora, o que a igreja faz? A igreja pega a Bíblia, que já é um resumo de um entendimento, e faz mais um resumo, estabelecendo um estatuto, e prende um povo dentro daquele estatuto, quando, na verdade, deveria permitir o povo a expandir a sua mente, a sua consciência. O ser humano, em vez de progredir, regrediu. Porque dentro do ser humano, na nossa consciência espiritual, está todo o tesouro da sabedoria.
se você entender o que significa a palavra de Paulo, nós temos a mente de Cristo. Isso significa que um ser humano iluminado e desperto na sua espiritualidade tem acesso a todo o tesouro da ciência e da sabedoria de Deus. Nós, como líderes, nós temos que incentivar o nosso povo a expandir a consciência. Expandir a consciência na espiritualidade. E o que a religião faz? Faz o contrário. Pega o resumo de um resumo, de um resumo, de um resumo, aí multiplica isso por milhões, que é a mente do Criador, e diz, está aqui, ó, está toda a vontade de Deus aqui. Aí pega, resume mais e faz um estatuto para a sua igreja e obriga as pessoas a seguirem aquilo. Eu estou aqui despertando pessoas para a espiritualidade. Enquanto as pessoas forem crianças, vão viver como escrava. Nada difere de um escravo. Mas quando chegar a ser um adulto, você vai viver segundo a mente de Cristo. Cristo é o cabeça da igreja. E nós estamos conectados a Ele, que é o cabeça. Cristo é o cabeça para aquele que vive a mente de Cristo. Nós temos que despertar as pessoas no Espírito, amado. Quantas pessoas estão 20 anos dentro de uma igreja, nunca ouviu a voz de Deus? Nunca ouviu a voz de Deus? E a voz de Deus é acessível a todos os filhos que vivem em liberdade. Todo filho de Deus que vive em liberdade vai ouvir a voz de Deus. O plano original de Deus não foi que o ser humano seguisse uma cartilha, mas que o ser humano seguisse o rumo da voz dele. Deus fez a lei lá no Monte Sinai porque o ser humano se recusou a ouvir a voz dele. Quando Deus desceu para falar com o povo disse assim: Moisés, fale tu conosco. E não fale Deus. Lá no jardim, Adão conversava com Deus. Quando ele saiu do ambiente espiritual, ele perdeu a conexão com o Pai. Mas o plano de Deus é que todos nós tenhamos comunhão e relacionamento com Ele. Esse ambiente que está invadindo a Terra está despertando pessoas. Pessoas estão tendo sonhos, estão tendo visões. Pessoas estão sendo conectadas à voz do Criador. Você foi chamado e despertado para ouvir a voz de Deus. E a minha oração nesse momento é que você seja totalmente despertado, seja livre para viver a sua espiritualidade, para viver a sua identidade, para viver a sua filiação, para viver a vontade de Deus na sua vida. Aleluia. Amados, está descendo um óleo aqui do céu sobre a minha cabeça. Está descendo um óleo sobre a minha cabeça. Nós estamos na mesma dimensão, na mesma frequência espiritual. Você que está conectado a essa palavra que foi liberada, você que está conectado à minha voz, eu libero nesse momento sobre a tua cabeça esse óleo. Esse óleo vai entrar pela sua mente, vai entrar na sua consciência e vai trazer expansão, vai trazer entendimento das coisas espirituais. Você não vai mais andar comandado pelas coisas de fora. Você vai ser agora transicionado na sua mente. Pai, no nome de Jesus. Tem gente recebendo já o óleo. No nome de Jesus, eu libero sobre todos aqueles, Pai, que estão conectados agora, esse óleo. Eles sentirão, ó Pai,
o óleo quente sobre a cabeça, no nome de Jesus, como um sinal. Você está sendo destravado na sua mente. A sua consciência, ela vai expandir. Você vai entender segredos, mistérios concernentes a esse plano físico, mas você vai compreender também da espiritualidade. O reino, Alamácia, de Reison, Ewihanai, com Eihas, Ewichei, os mistérios do reino sendo liberados sobre você. Pai, eu chamo alinhamento de reino. No nome de Jesus Cristo, todas as pessoas que estão abertas a esta palavra, que estão agora abertas para um aumento de entendimento, Pai, através dessa conexão espiritual, eu peço anjos sendo enviados nas casas, Senhor. Esta palavra vai produzir um efeito no mundo espiritual, sobre a vida de todos aqueles que a ouviram e todos aqueles que ainda vão ouvir. No nome de Jesus, eu declaro expansão na tua consciência. Que a mente de Cristo venha sobre você. Que a mente do Mashiach entre, Rácia, Manto, Kouda, Rácia. Os códigos criativos, os códigos que vêm da divindade te destravando, tocando no teu DNA, transformando, te reconfigurando, para que você entenda a mente do Criador. Paulo disse assim, ó: quem conheceu a mente do Senhor? Quem foi o seu conselheiro? Depois Paulo responde: nós temos a mente de Cristo. O Espírito Santo que habita em nós nos faz compreender a mente de Deus. Receba essa bênção sobre a tua vida. Receba esse óleo fresco sobre a tua consciência. Eu abençoo, Pai, a todos, no nome de Jesus. E eu declaro unidade no reino. Eu declaro a paz do Senhor que excede todo entendimento. Vamos proclamar esse Deus em que não há variação. Ele é amor, Ele é luz, Ele é vida, Ele é bondade. No nome de Jesus eu te abençoo. Amém. Amém, irmãos? Amados, nós queremos aqui deixar o convite para você fazer parte da Escola de Ativação Profética e Consciência Espiritual. Quero deixar bem claro que eu recebi duas vertentes. Na verdade, não são ensinos, mas é aquilo que recebi do Pai, onde a ciência explica a espiritualidade, andam lado a lado, as palavras de Cristo sendo explicadas de uma maneira como você nunca ouviu antes, não como um ensino novo, mas como uma revelação da mente de Deus que sempre existiu e que foi distorcida pelo sistema religioso. Deus é luz e nele não há variação. Que essa conexão de luz esteja se expandindo sobre a terra. Eu quero deixar o convite para você fazer parte da escola, receber os ensinos, receber o avivamento, receber a ativação de dons, para que você venha estar conosco crescendo até que nós consigamos alcançar aquilo que o Pai tem para nós na terra. Nos procure através do link que nós vamos deixar. Faça parte do grupo no WhatsApp, mas também faça parte da escola. Nós vamos agora, no começo de abril, iniciar a primeira turma do ano de 2020. Estamos aí com as inscrições abertas até o dia 30 de março. Vamos entrar juntos nesta realidade de reino que o Pai está trazendo sobre nós. Que o Senhor te abençoe e te guarde. No nome de Jesus. Nos encontramos assim que o Pai permitir uma nova live. Nos encontramos também na Escola de Ativação Profética e Consciência Espiritual. Compartilhe essa mensagem. Ajude
mais pessoas a receber esse ensinamento. Se você foi abençoado, você pode também abençoar outras vidas. Amém? Meu agradecimento a você, irmã Mariane, nos cumprimentando ali, irmão Helder, Deus abençoe vocês, irmã Lúcia, profeta Lúcia, Deus abençoe sua vida, tá? Deus abençoe a todos no nome de Jesus e movimenta essa palavra aí, vamos alcançar mais pessoas. Graça e paz, amados.